mulher do pé. Solta a mulher. Não sou tá. Ei, não sou tanto. Tu é meu unho. Ui, como é que eu faço? Não, não sou meu unho. E até que ele é legal. Não, não. Para as pernas. Olha. Não é. Minha teta. Minha teta. Vídeo. Sella on kuulnud. Miks sa mulle ei saada? Selle vast, et... Ma vabasin siis, kui sa seda saad. Ja ma tean, et ma tõin, et me saaks printi. Saada!